Salve, salve, galerinha massa. Galera, já tô aqui no clima natalino. E aí aproveitei, comprei essa árvorezinha. E aí ela fica um pouquinho distante da minha tomada, né? Como vocês podem ver na parede aqui, não tem nenhuma uma tomadazinha. E aí muitas das vezes a gente tem que fazer uma extensãozinha, não quer ir até o centro. E aí vou ensinar pra vocês fazer uma extensãozinha muito simples e rápida pra botar na árvorezinha. E aí eu passo toda essa extensão, ó, até chegar aqui na árvore. Para vocês é fazer uma extensãozinha simples e muito fácil. Vamos lá para a oficina que eu vou mostrar como é que a gente faz. É isso aí, galerinha. A gente vai precisar de algumas coisinhas: um fio, um alicate, uma tesoura, os dois terminalzinhos, tanto a cabeça mágica como a cabeça fêmea, uma fita isolante e uma chave estrela. E isso daqui, galera, é que muitas das vezes a gente tem algum eletrodoméstico que não serve mais. Então a gente pode aproveitar também esse plugzinho, você destaca ele com um alicate ou com a tesoura. E eu vou emendar e vou mostrar pra vocês como é que a gente faz. Pra fazer uma extensãozinha simples, fácil, do tamanhozinho pra dar até a nossa árvorezinha lá que eu mostrei pra vocês. Pra o que vai dar até aquela árvore. Então eu vou mostrar aqui como é que eu faço, passo a passo, muito fácil e muito rápido. Então vamos lá, galera. Primeira coisa a se fazer é destacar o fio, certo? Pega o terminalzinho e abre ele, uma chavezinha estrela. Tira o parafusozinho, certo? A gente abre. E aqui dentro, galera, tem dois plugs pra vocês pôr o fio, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem aí na imagem. Então a gente coloca um fio, as duas pontinhas de fio aqui dentro. Muito simples, ó. Um aqui. A gente coloca um aqui, ó. Certo? Colocou, apertou, parafusou. Ele fica fixo. Você empurra até onde der, ó. E aí depois é só prender, ó. Mesma forma com o outro. Coloca, ó. Prendeu a coxa. Já tá feita essa primeira parte. Então, galera, depois que você já, ó, plugou, você vem abaixo dessa parte. Regula o fio. Coloca outra partezinha, ó. Pronto. Organiza bem direitinho, ó. Simples e fácil. Organiza outra partezinha, ó. Simples e fácil. Põe o parafuso aqui, ó. Só acochar. Só acochar. Ó. Já temos a primeira parte, galera. Certo? O que é que a gente faz? Pega a fita isolante e enrola todo esse terminal para você ter mais segurança. Vai ficar mais fixo. Tem mais segurança. Tem pena não, pode utilizar a fita isolante. Você já colocou a fita isolante, é só quebrar. Vai ficar assim, ó. Certo? Essa é a parte fêmea, agora a gente vai cuidar da parte macho. Então, galera, faz esse mesmo processo. Essa é a parte macho. Tira o parafuso, abre lá, vai ter os dois terminais da mesma maneira desse. E você coloca o fio. Mas, como eu falei pra vocês e mostrei esse pedaço de um rádio que eu tinha, eu vou fazer com esse. Porque vai me poupar mais tempo, gente. Vou mostrar como é que se faz. Você corta, destaca com a tesoura do rádio que não funciona mais, ou do liquidificador, não importa. Não importa o que seja, apenas destaque. Pega a tesoura, ó, corta aqui no meio. Aqui, ó. Simples, cuidado para não se machucar. Separa, ó, as duas pontas. Aqui, ó. Vendo os fios, ó. Aqui, ó, vendo os fios. Aqui, ó, tem dois fios. Certo? Você vai, descasca. Aqui, ó. Com alicate ou com uma facazinha. Pode ser com a tesoura também. Aqui, ó, você vem, destaca, ó. Pronto. E aí junta no pedaço que você, onde tem a fêmea, junta os dois. Então aqui já deu uma extensão. Vou terminar e já mostro como é que vai ficar.
Tá aqui, galera. Do jeito que eu falei pra vocês, ó. Toda a extensão. Vamos ver se funciona, né? Vamos ligar aqui. Liguei. Vamos ver. Prontinho. Simples. Fácil. Faz do tamanho que você quer, não importa. Que é o mais legal. E fica bacana. Olha só como ficou legal. Então, galera, eu já peço que deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Já estamos aqui no clima natalino. E é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like. Até a próxima. Fui!